o facto que se és contra terrorista, ficas à espera, sentadinho à espera. Se és terrorista, atacas. E é isso, cara. É só isto. Não passa disso. Pronto, está bem, é a tua opinião, mas não é bem assim. Tipo, há equipas que, por É, exemplo. 3 defendem o B e 2 defendem o A. No próximo mapa, 2 defendem o A, 3 defendem o B. É, vai Não, rodando. não tem muito a ver com isso. Então tem a ver com o posicionamento da tua equipa. Por exemplo, se É. a Depois tua. é, este morreu no A, então o que é que está no B vai ter que rodar para o A ajudar. Eu percebo a lógica da coisa, mas é sempre a mesma merda, caralho. Mas eu falo, né? Tô entendendo. Face it. Pô, mas não tens mesmo ninguém que já fez, cara. É fudido, não é? Não tem amigos, cara. É fudido. Mas é pá, mas só com dois, mas já tive só duas pessoas na banha. Esta é uma equipa de 5. Não tem jeito. Hey, wake up.